foda. Boozer, estás aí? Como vai isso? Como está o braço? Já te disse, vai ficar bom. Ok, eu ainda vou àquele ponto de controle do Nero à procura de ligaduras esterilizadas, pomada, qualquer coisa. Ah, claro, como queiras. Eu vou sair. Vou ver se a montanha está livre. Musa, não, não. Tens queimaduras de terceiro grau. Fica aí, descansa, ok? Eu vou aí assim que puder. Eu acho que até dava jeito de qualquer coisa para as dores. Pois, acho que vou à procura, acho. Saint John, aqui fala o Cão. Quando chegares à torre, arranja a ligação de rádio que foi desligada. Eu pago-te. Tu conheces estes gajos? Isto de acabar com a rádio Oregon livre parece-me pessoal. Podes crer que é pessoal. Faziam parte do meu campo. Poucas munições. Eu fico com isto. Isto pode vir a ser útil. Retirar. Apanhei-te. Já se foram todos. Foda-se, Cobb. Quantos gajos é que tu já lixaste? Ok. Isto deve ser o gerador, mas foi completamente destruído. Pronto, já deve funcionar. Agora já está. Larga! Se tivesses balas, eu não estaria a respirar, pois não? Por favor. Eu não mato mulheres se tiver escolha. Tenho escolha? Eu não tenho nada. Não tenho para onde ir. Ok, vamos ver se tem um bunker subterrâneo por aqui. Sim, sempre. Sucata. Está.
O que é isto? Um mapa? Notas? Sim, ok.